Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base logística 2.0. E eu fiz alguns ajustes lá no foguete lá. Deixa eu mostrar para vocês aqui o que eu fiz. Aqui, vamos lá. Eu mudei, tá? Eu não vou fazer mais o filtro que fica girando porque não tem necessidade. A única coisa que a gente precisa que aconteça aqui é que quando passa dióxido de carbono, ele passa direto. Ah, é a única coisa que a gente precisa. Qualquer outra coisa pode simplesmente sair na saída de gás aqui, tá? Então o que que eu fiz aqui? Eu coloquei a tubulação passando direto e fiz o filtro PP, né? O filtrinho aqui. Então, se passar aqui dióxido de carbono, se passar dióxido de carbono, ele vai fechar porque eu coloquei. Opa! Tirar isso aqui que faltou. Na verdade, eu posso colocar a porta não pro outro lado, né? Não, Marcelo. Aqui e aqui. Aí eu tiro esses dois aqui. Muito bom. Cadê? Tira aqui. Agora sim. Agora, quando passar dióxido de carbono, vai enviar um sinal de não, né? Um sinal de automação de não. E aí vai fechar a porta. Então, o dióxido de carbono vai sempre passar direto e qualquer outro gás vai voltar para o sistema. Fora isso, nessa bomba aqui, que por enquanto ela está. Eu vou desativar ela manualmente, na verdade, por enquanto. Vou desativar ela manualmente, porque só depois que tiver dióxido de carbono aqui. Ou não? Não, pode ser, pode deixar ligado já desse jeito que eu fiz aqui, já pode deixar ligado. Porque o que eu coloquei nela aqui? Eu estou usando o temporizador nela. Então, esse temporizador aqui, eu setei ele para que fique puxando durante um décimo do ciclo, né? Então, durante um décimo do ciclo ele vai puxar e durante dois ciclos ele vai ficar desligado, tá? Então, tá vendo? Um décimo do ciclo ele vai puxar e depois vai ficar dois ciclos desligado e depois vai puxar durante um décimo do ciclo, porque não acumula tanto dióxido de carbono assim. Então, precisa dessa bomba ligada girando aqui o tempo inteiro, tá? Então, aqui acho que praticamente já tá tudo pronto já para lançar, menos o combustível, né? Coloquei aqui dentro uma plantinha do frio. Por enquanto tá gelado, mas vai acabar esquentando com o tempo, né? Os equipamentos aqui geram calor, né? Ó, vamos ver a prancha aqui, quanto que ela gera. Cadê? Vamos ver. Cadê a pranchinha? Acho que passou já, né, Marcelo? Ela gera 1.000 unidades, ó. A prancha. Ela gera 1.000 unidades. O microlaboratório, tá vendo? Gera mais 625. A estação de sublimação gera mais 1.500, ó, tá vendo? Ela esquenta pra caramba a estação de sublimação. Então a plantinha do frio aqui vai suprir essa necessidade aí de aquecimento. E se eu não me engano, a geladeira também gera um pouco de calor, né? A geladeira gera mais quinhentão, tá? Então somando tudo aqui, acredito eu que vai ser mais que o suficiente uma planta do frio para lidar com essa necessidade aí. Tá, eu passei a tubulação aqui por dentro, então vocês podem ver que o dióxido de carbono ele vai ficar indo por aqui, passeando, dando um rolê aqui por dentro e vai começar a acumular aqui nessa porta aqui. Então vai ter que acumular tudo isso aqui de dióxido de carbono até, né, encher. Então, meu, vai demorar muito para isso aqui acontecer, mas vai demorar muito mesmo. Então não precisa se preocupar com isso. Então aqui a gente tem um buffer de dióxido de carbono sem precisar criar um reservatório. Tá? Ou então utilizar uma área aqui para armazenar esse dióxido de carbono, para superpressurizar ele, porque é pouco, então não precisa se preocupar tanto assim com isso. Eles já construíram? Já tá pronto. Ó. Então, enquanto for CO2, vai ficar fechado. Quando não for CO2, vai ficar aberto e vai soltar o gás normal ali para cima. Tá? Então, aqui tá tudo ok. Tá? O maior problema nosso aqui agora é trazer para cá o vapor. Né? Para eu fazer vapor aqui em cima, eu teria que gastar uma quantidade absurda de energia para poder esquentar essa água e fazer vapor e trazer aqui para dentro. E dá muito trabalho. Então é melhor a gente utilizar o que a gente já tem lá no fundo do mapa lá, que é o nosso bom e velho magma, né? Ele já está prontinho ali, está no esquema ali para ser usado. Só que tem que ser usado com sabedoria. Eu vou aproveitar este lado aqui, ó. Vou entrar por aqui. Acho que aqui é um bom local para entrar. Só que eu vou começar já colocando uma porta de airlock aqui. Eu vou entrar por aqui.
acelerar o jogo, né? Mais jogar nessa velocidade. E fora isso também já seria interessante que os duplicantes começassem a vir para cá para baixo com trajes. Eu já tenho aqui já uma estação de lançamento pronta. Eu vou fazer mais umas. Fazer mais uma nessa ponta aqui. Fazer mais uma aqui no meio. Meio não precisa. Só uma em cada ponta mesmo, para os duplicantes conseguirem. Isso aqui não existe mais. Não preciso mais disso aqui. E aqui. A tubulação vai encaixar aqui. O que eu vou fazer para carregar esses dois aqui? Eu vou usar nosso macetinho da série, que é o Energia Wireless. Então eu vou colocar um aqui no meio, tranquilão, e vou passar um cabo de alta tensão. De alta tensão não, cabo condutivo para os dois. Assim e assim. Aí, conecta aí, beleza? E aí, eu finalizando essa parte, finalizando lá em cima, então eu dei um canal para aquele lá e agora eu vou dar outro canal para esse aqui. O problema é que esse aqui são três, né? Eu poderia trocar de. Eu consigo lançar oito duplicantes com dois. Com três, eu consigo lançar 12 duplicantes, né? Cada lançamento, cada estação lotada lança quatro duplicantes. E ela enche num rate aí de 960 watts. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Eu não sei se vale a pena eu tirar uma e colocar só uma estaçãozinha, ou então colocar uma aqui e usar cabos de alta tensão. Eu acho que eu vou fazer isso aqui. Vou colocar um receiver aqui. Lembrando que eu preciso da bateria, né? Vou usar aqui cobalto. E aqui. Isso aqui é para os duplicantes já começarem a vir para cá já com. Aí lá embaixo já com o traje. Depois a gente vai acertando direitinho aqui esses tubos de tráfego. Mas por enquanto o importante é eles fazerem essa parte. Eita, aqui que tá. Ah, o plástico acho que tá quente. É, o plástico tá quente. Produzindo plástico aqui, ó. Então eles estão vindo pegar o plástico aqui, tá? Tá muito quente aqui, ó. Tá 178 graus já. Quanto eu tenho de plástico já? 2 toneladas? Não, preciso produzir mais. Deixa rolar. Deixa rolar. Inclusive, eles têm que vir aqui com o traje. Trocar esse sistema aqui também. Essa parte inteira aqui vai sair, como eu falei para vocês, o. Os caras estão escaldando mesmo. Tentando tanto assim que tá chegando até a fazer nafta. Temperatura que tá vindo pra cá? Não, não era pra fazer nafta. Tá, vamos desligar aqui, que eu já sei qual que é o problema. Eu tinha que colocar canos radiadores aqui. Porque o dióxido de carbono ele é isolante, então tá mantendo. Vai dar uma queimadinha aí, né? Dá uma queimadinha aí, Mauro. Tá caindo nafta aqui, ó. É ruim? Não, não é, porque nafta eu acabo usando para fazer airlock, essas coisas, mas. Aí, boa. Vê como é que tá aqui embaixo. Deve estar no esquema. Beleza. Tem que dar uma bateria para cada um. Então, essa aqui é canal 4. Se não me engano, o canal 5 eu estou usando aqui já. Canal 5 está aqui. Então aqui eu posso usar o canal 6. Canal 6 aqui. Aqui tanto faz, tá? Porque a bateria. É um mod que é legal, mas está mal feito. Eu não digo mal feito no sentido pejorativo. Talvez quem fez ele. Não jogue tanto, não entenda tanto do jogo, sabe? É um jogador casual, gosta do One, mas não entende muito das mecânicas do jogo. É bem quebrado, é bem roubado esse mod do jeito que ele tá aqui, tá? Mas é um mod que, tipo, se ele for repensado, ficaria bem bacana. Ficaria bem bacana colocar ele com dissipação de energia por distância,
Sabe, esse tipo de coisa. Mas é um mod que tem muito futuro, tá? Se o cara investir nesse mod aí, energia wireless, é interessante, tá? Porque se você for pensar bem aí, dissipar energia através de distância, é bem puxado para a realidade. Ih, rapaz. Ah, então é por isso que vocês estão se queimando. Eu acho que a boca do vulcão é aqui que sai, né? Eu deixei isso aqui, ó. Tá, pôr um bloco aqui. Eu achava que era aqui. Aí, beleza. Carregando, carregando. Aí a gente vai trabalhar aqui com mais uma. Não, peraí. Adianta. Pô, aqui. E aqui. Aí fica no vácuo aqui. Mas estão indo pegar aqui as coisas que estão se machucando. A gente tem a nossa hospitalzinho aqui em cima aqui. O problema é que eles só trazem os duplicantes para cá depois que eles caem, né? E aquele mod duplicante machucado vai deitar automaticamente e tá desabilitado, né? Aqui na DLC. Mas logo mais eles habilitam, não tem problema não. Ó, tá vendo que eu já tô quebrando as escadas já? É proposital, tá? Porque agora eu fico todo o espaço livre para construção. Então agora as escadas que eu deixei de 3 em 3, eu só vou quebrando e agora eu fico com toda essa área livre aí para construção. Tá? Eu fico com tudo isso aqui disponível para construir sem me preocupar com nada em volta. Beleza, vamos ver se deu certo aqui. Aí, já tá funcionando. Só que eu tenho que fechar aqui, né? Fecha aqui. Na verdade, o local certo de fechar seria aqui, ó. Mas ok. Os duplicantes só vão descer lá agora com traje, porque eles vão trabalhar num local lá embaixo muito inóspito, né? Que eu vou trabalhar com vapor quente. Então, não é brincadeira. É, aqui seria interessante estender nessa porta aqui, só para garantir. Só para garantir. Opa, faltou configurar isso aqui, né? Aqui nós vamos querer 2105 para dar 2K, que é o máximo do cabo. Estamos no canal 6 aqui. Conferir. Canal 6, mas não tem entrada de energia, né? Nessa bateria. Bom, lá em cima, lá no nossos receivers. Senders, quer dizer. Aqui nós temos canal 5 e aqui nós vamos ter canal 6. Pode lançar o máximo para lá. Certo aqui. Então lá já está carregando. Olha lá, a bateria já está disponível. Eu fiz um esqueminha aqui para ir pingando água, mas depois eu vou mudar para um cano, tá? Então vai ficar pingando água aqui. Essa ponta vai mudar, então vai ser tipo um zigue-zague aqui, ó. E a água vai caindo e vai esfriando os senders. Então lá embaixo já tá pronto, né? Agora esse aqui. Ele já tá carregando mesmo no canal 1. A transferência aqui tá de 200 watts, né? Vou mudar aqui pra 5K. E aqui pode ser. Olha lá, tá vendo? Enchendo. Esse é o rate de enchimento da bateria. De carregamento de enchimento. Esse é o rate de carregamento da bateria. Tudo certo? Tem algum duplicante sem traje aqui embaixo? Não, né? Tá isolado, o duplicante só chega aqui com traje agora. Tanto lá quanto aqui. Perfeito. Aqui ele só vem com traje agora, então eu não preciso mais desse traje aqui, ó. Esse traje é desnecessário. Não pode desmontar, aqui ele só vem com traje agora. Perfeito. E aqui eu vou ter que isolar essa parte. Isso aqui é meu petróleo. Como é que eu vou isolar isso aqui para os duplicantes não irem lá? Por enquanto, pelo menos. Isso aqui eu vou tirar, eu não estou mais usando, acredito eu. É, pá, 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 só preciso de um aqui, né? É. Então esse aqui é desnecessário mesmo, pode desmontar esse aqui. Aí, perfeito. Temos o vácuo.
né? E temos aqui a entrada. Só que essa parte aqui em volta aqui, ela conduz temperatura. Então, não posso esquecer que eu preciso isolar isso aqui. Então, vamos lá para os nossos bloquinhos adiabáticos. Eu tenho cerâmica? Nem tenho. Nem fiz. A ígnea. Isolar aqui. Isolar aqui. Será que eles alcançam aqui? Acho que alcança assim. Param aqui dentro aqui, faz o que tem que ser feito. Aí agora eles só vêm pra cá com o traje. Ó. É bom que eles estavam perdendo fôlego toda hora, eles perdem produtividade. Fecha aqui. Sai. E aí eu posso quebrar dois blocos aqui. Já isolar aqui logo. Talvez eu até possa já isolar aqui também, ó. E aí esse cloro vai pro lado de lá. Você vai ficar preso. Ok, vamos quebrar aqui que aí eles voltam lá por cima. Perfeito. Tá isolado lá de lá, eles chegam lá por aqui, né? Não, não chegam, não tem passagem para lá. Mas eu já vou fechar aqui já só para garantir. Então aqui agora ele só vem com o traje de novo. Aí eu preciso trocar esses canos aqui para que a temperatura passe pro petróleo e dissipe um pouco dessa temperatura aqui, ó, porque dentro do cano o petróleo tá a 57 graus, ó. Eita, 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 eita. Ô, Maurão. Vou voltar pra casa, viu? Quer ver? Eu vou fazer aqui, ó. Ir para. E vou colocar ele aqui, ó. E ele vai fazer todo o caminho de volta. Ops. Pera aí que eu coloquei no lugar errado. Ir para aqui. Aí, agora ele é obrigado a pegar o teleporte e voltar. Isso, teleporte não. População. Então, esses canos aqui, eles estão com 64, o petróleo dentro deles está 64 graus, mais ou menos. Então, é melhor eu colocar canos radiadores, que a temperatura vai dissipar aqui neles, ó. Será que eu tenho material para isso? Cano radiador, tenho bastante até. Pode ser de ferro, né? E aí eu começo a dissipar essa temperatura aqui, ó. E aí o calor vai pro petróleo que está dentro do cano. Porque o dióxido de carbono ele é muito isolante. Boa, as duplicantes são ninja. Aqui vai ser o seguinte, eu vou usar provavelmente esse pedacinho aqui para fazer o que eu quero. Eu preciso aqui fazer um esquema. Ele vai ser o seguinte, a gente vai usar o... Cadê aqui o bichinho? Vai usar aqui o reservatório de gás, porque ele consegue armazenar exatamente. É aí que eu não tenho aço. É aí que eu não tenho aço. Canal 1 tá faltando energia, hein? Muito provavelmente por causa disso aqui, ó. Então aqui vai ser o canal 7. Canal 7 está offline, ok. E aqui vai ser o canal 7. Offline porque não tem bateria, tá? Eu preciso. Na verdade, o que eu posso fazer? Posso colocar no canal 1 aqui de volta e aumentar o rate de carga, né? Canal 1. E aí eu dou mais um canal pro canal 1 aqui, ó. Canal 1 e coloco 5K. Essa aqui é o canal 1. É, acho que agora dá. Agora dá bom. Só que eu não tô conseguindo produzir o... Aí, agora foi, ó.
Tá acontecendo o meu aço aqui, tá faltando cal, eu tenho que trazer lá do outro asteroide lá. Acho que eu tenho algumas estruturas que eu posso desconstruir aqui para me dar aço. Aqui, a plataforma desse foguete aqui é de aço. Montar ela? Depois a gente vai fazendo mais com o tempo, quando eu estiver trazendo dos outros asteroides. Falar nisso, eu construí aqui a. Aqui, ó, o Jardim Botânico. Então tá dando mais 6 de moral aqui. Eu preciso replicar isso aqui em outras bases, né, nas outras bases. Fechar essa área aqui, ó. Como é que tá o cidadão aqui? Aí, o estresse dele baixou até que enfim. Até que enfim, meu amigo. Até que enfim. Volta lá, que é aqui que é o importante. Vamos lá, vamos continuar com o projeto aqui. Aí, agora eu tenho o aço. Ué, o foguete continua ali. Ponta. Apesar que se eu desmontasse a cápsula dava aço, né? Mas é um aço meio roubado. Volta aqui, beleza. Mais roubado do que a energia wireless não tem, né? Então, tem muito o que falar, não. Vamos lá, agora sim. O que eu vou fazer aqui? Eu preciso de um reservatório de gás e aço. Ele vai ficar. Pode ser nessa posição aqui. Esse aqui, ó. Aqui que eu já uso um pouquinho desse absalito aqui para isolar. É mais ou menos até aqui. Aí aqui já tá isolado, né, pelo absalito. Cavar até aqui. Que eu preciso aqui? Eu preciso utilizar a automação desse reservatório porque ele tem a quantidade correta que a gente precisa para fazer o vapor, para levar o vapor lá para cima, é, né? Para que a gente automatize esse vapor. Então eu vou passar uma tubulação adiabática que vai ser saída, não tem jeito, ela vai ter que sair. Aí ela vai dar um baita de um rolê. Então, pra gente evitar passar por aqui, porque aqui tem muita tubulação, eu vou lá pelo outro lado, ó. Vai passar por aqui. E aqui sobe praticamente até o foguete já. Esse aqui. Ah, ele vai perder temperatura nesse caminho aqui, então. Ele vai entrar. Aqui. É longe? É longe pra cacete. Situação aqui. Então, aqui os duplicantes não ficam parados, né? Tem serviço pra eles agora. Ainda mais adiabático. Ponte. Beleza. Entra isso aqui. Nice. Dá mais uma escavadinha. É para não derreter. Eu preciso de três coisas aqui. Na verdade, eu preciso pegar esse aqui. Preciso trocar esse bloco aqui. Pera aí. Na verdade, eu tenho que escavar aqui porque eu tenho que trocar este bloco aqui por um bloco de janela diamante. Aqui. E tem aquela transferência, né? Então, para evitar que a bomba já tome uma paulada de temperatura, eu vou colocar a bomba aqui na outra ponta. A bomba vem aqui, bomba de gás e aço, claro. Ela vai vir aqui. Feito. A tubulação aqui.
pressão aqui tá em 2.000 quilos pressão. E dá para construir aqui sim, sem o magma subir. Ele demora um pouco para ele reagir. 1.500 graus, tá bom. 550. Falta mais de 100 graus aqui para ter troca de estado, né? Para ir para o estado sólido. Agora aqui é o seguinte. Eu preciso utilizar aqui a seguinte automação. Vamos lá, vamos ver se o que está na minha cabeça funciona. Eu preciso aqui do seguinte. Eu preciso que um sinal ouro. Não é uma boa ideia. Mais maleável que tem. É pior que o ouro, só o chumbo, né? Porta end. Vamos usar o tungstênio. Vai gastar pouquinho. Tênio. E aí eu preciso. Esse cara aqui. Ele vai lançar um sinal para cá. E esse outro aqui. Por enquanto vai ser manual. Eu posso automatizar ele com foguete lá em cima. Só que eu vou gastar uma paulada de cabo para trazer até aqui. Mas eu posso. Tá, mas como a gente vai usar pouco, eu vou colocar o botão. Aqui. E isso aqui liga aqui. Então, qual que vai ser a automação? Primeiramente, eu tenho que pôr uma porta aqui, né? Porque essa porta é a porta que vai controlar a temperatura da sala. Aqui pode ser de ferro, porque o ferro ele derrete a 1.600 e pouco, né? Onde? 1.534, não. Tô errando o material já. Dá ver. Mecanizada. É aço mesmo? Tem que ser aço. Aço. Aqui. Caixa aqui. Subiu um pouquinho ali, hein? Só que ele vai. Tá. Interessante se ele fizesse isso aqui rápido. E vai resfriar de novo. Porque essa porta aqui. Aqui vai mais. Opa! Aê! Mais um bloco aqui, mais um bloco aqui. E aqui é o seguinte. Controlar essa temperatura. Ela vai ser controlada aqui por cima. Por isso que eu coloquei longe, né? Dá bom, coloquei a bomba lá do outro lado. Então aqui vai ter um sensor térmico. Aqui. Posso até usar essa água aqui, ó. Tá até no esquema. Tá, constrói isso aqui rápido. E aqui vai ser o seguinte. Toda vez que ele atingir 150 quilos, que é o 100%, ele vai mandar um sinal vermelho. E tem que ser ao contrário. Né? Ele tem que mandar um sinal verde, quando ele atingir o 100%. Que é para a bomba ligar ou desligar? Colei agora, deixa eu terminar de construir. É só para eu ver. Não, ele vai desligar, né? Vai mandar o sinal vermelho. Isso é líquido e certo. Mais um bloquinho desse. Vamos usar essa água mesmo que tá caindo aqui já, aproveitar. Aqui vai ter um sensor de pressão. Sensor de ar. Pode ser. Ih! Pode ser aqui. E ele vai controlar. Opa! Essa bomba aqui.
Não, nada a ver. Que bombo que é. Controlar essa saída aqui, ó. Assim. Na minha cabeça, isso aqui vai funcionar perfeitamente, viu? Só para avisar. Então, aqui, toda vez que a temperatura tiver acima de 230, ele vai ficar verde, vai abrir a porta e vai parar de trocar a temperatura. Será que 230? Vou começar com 180 e aí a gente vai regulando essa temperatura. O problema é que acho que a água. Vamos ver se a água parada aqui vai ter algum problema. Na verdade, eu acho que seria mais inteligente se eu passasse o encanamento adiabático por aqui, ó. Ele descesse aqui. É mais inteligente da minha parte. Por enquanto fica desligado. Ó, ele tá mandando um sinal verdadeiro. E é pra bomba encher. Só que eu preciso travar essa saída aqui, ó. Essa saída aqui precisa ser travada. Ela tem que segurar isso aqui, ó. Então tem que puxar isso aqui pra cá, né? Porque aqui eu já usei todo o espaço. Pra cá. E assim, ó. Eu só tô fazendo aqui. Aí. E aqui eu teria um interrompedor de gás. De aço. Esse interrompedor, toda vez que chegar a 100%, ele vai mandar o sinal verde. Então ele vai ficar aberto. Perfeito. Aqui, acredito que por enquanto é só isso. Aí as configurações finais a gente faz no começo do próximo episódio e já enche o. Porque para encher aquele tanque vai ser muito rápido, tá? 150 quilos é muito rápido. O ideal mesmo era usar duas bombas aqui, né? Posso usar. É que aqui vai acabar esquentando demais, pode ser que a bomba quebre, eu não sei. Qualquer coisa põe outra bomba depois. Mas no próximo episódio a gente finaliza esse sistema aqui. Se vê lá, valeu! Falou! Watching it end again and again.